Pessoal, vamos continuar nosso trapete, né? Eu vou usar aqui, ó, esse restante de Apolo, número 8, tá? E essa cor aqui é a cor Tiffany. Vamos fazer aqui uma laçagem inicial. E aqui nós vamos fazer uma carreirinha de ponto diagonal cruzado, pra dar um detalhe da nossa peça, tá? Vou pegar aqui a minha peça, ó. Prender aqui em qualquer pontinho. Se vocês quiserem começar pela emenda, é melhor, porque eu vou começar aqui pra ficar melhor pra explicar. Que lá na emenda fica aqueles nozinhos mais chatos na hora do vídeo aqui. Aí eu vou fazer aqui mais dois pontos altos. E dois. Enrola aqui o meu fio, volta aqui, ó, nesse pontinho de trás. Puxa aqui a minha laçadinha até dar a largura que eu preciso. Nem ficar nem apertada demais e nem folgar. Enrolo minha agulha, pulo uma correntinha e vou aqui pro próximo. Vou fazer de novo outro bloquinho de três. Fiz um bloquinho, enrolo minha agulha, volto naquela pontinha de base que a gente pulou e vou puxar minha laçadinha. Eu vou lá atrás e busco meu fio, ó. Busquei ele, ó, eu estico. Lembrando pra não esticar nem muito, nem deixar a puxada também, tá? É na medida, tem que botar na medida certinha. Enrolo novamente, pulo um de base e vou no próximo. Se vocês acharem necessário, podem fazer uma correntinha ali em cima, tá? Aqui, ó, entre um bloquinho e outro. No meu ponto, não é necessário meu ponto. Agora eu volto novamente, ó. E essa vai ser a repetição da nossa carreira. Toda a nossa carreira nós vamos fazer dessa forma aqui, tá bom? E eu volto com vocês.